E o que a gente quer, gente? É que é isso aqui para vocês, ó, altas produtividades. E que vocês façam também café especial. Mas o que você tem que conhecer para chegar lá? O seu bem maior. Qual que é o seu bem maior? O seu solo. E qual que é outra coisa que vocês têm que conhecer também? A sua máquina de fazer comida. Seja ela o café, seja ela a soja, seja milho. Você tem que conhecer a sua planta. Você tem que conhecer a fisiologia da sua planta. Entenda. Se você quer ter alto rendimento, entenda que você está trabalhando com atletas diferentes. Cada clone desse que você for trabalhar é um clone diferente. Tá, mas eu trabalho com seminal. Tá, nós começamos até a discutir um pouco isso com o Verdim, lá na live que nós tivemos com ele aqui no canal. E tenta entender como é que é esse processo. Assiste a live lá, que nós discutimos, inclusive, até muito bem sobre isso, tá? Você tem que entender a sua marca. Eu costumo citar muito um time de futebol. O Bahia, eu creio que o Bahia hoje seja o bambambam da parada. Eu não conheço muito de time, não. Eu ando meio afastado de time, porque o meu time não anda muito bem. Inclusive, é capaz de até rebaixar pela quinta vez. É o Vasco que não anda me fazendo assistir muito jogo. Engraçado que toda vez que eu vou assistir o jogo do Vasco, ele perde. Parando até de assistir o jogo do Vasco. E aí, o que que acontece? Primeiro, você conhece a sua máquina, conhece os seus jogadores, né? Você conhecendo os seus jogadores, você vai saber o que dá para eles. Não adianta, uma planta dessa daqui tem um alto rendimento, dá a mesma quantidade que você daria para uma planta de um rendimento menor. Nós, inclusive, falamos um pouco sobre isso numa live que nós fizemos da semana passada, retrasada. Por quê? Tem gente fazendo adubações, né, altas adubações, de 150, 170 sacas para planta que só produz 100. E ele não sabe, porque ele não fez a conta. Às vezes, o próprio agrônomo e o técnico, ele não pegou lá e não converteu aquela dose que ele está aplicando durante o ano. Quanto isso vai converter durante o mês? Quanto isso vai converter? Se isso realmente é a quantidade que a planta precisa? E se realmente aquele seu clone corresponde às doses que você vai ter? É isso que no final das contas te dá um menor custo. Você tem uma ideia, por exemplo, em Rondônia, no ano passado, nós variamos bastante, tá? Não tem nada fechado ainda, mas variou bastante de R$ 135 a R$ 170 o custo por saca de café. Se não me falha a memória, o Verdinho falou que de vocês aí no Espírito Santo, por exemplo, e parte do sul da Bahia, estava na casa de 250. Olha a diferença. Olha a diferença. Olha a diferença. De 250 para 130, 150, 170 em Rondônia. Então, nós estamos aí com custo de produção baixo. Ainda pode reduzir. E aí, você tem que verificar como é que está teu clone. Tu tá dando alimento para esse clone teu que responde. Aquela velha história da vaquinha lá, tu vai dar mais comida à vaca que dá mais leite. Não adianta você falar assim: ah, Marcel, eu vou ligar minha fete de irrigação e vou aplicar, um exemplo aqui, tá, gente? Um exemplo: 20 gramas por planta, seja lá do que for. Aí você não entende que uma planta daquela, vê se é uma deficiência de um elemento específico. Como a gente tem alguns clones aqui que tem deficiência, por exemplo, expressa muito, muito bem, deficiência de magnésio. Aí você tem que ir lá e fazer o quê? Com a mão ir lá, ou aí ir lá e fechar algumas mangueiras e fazer essa aplicação. Vocês estão entendendo? E isso faz toda a diferença no final. Entender o seu solo. Bom, que solo que eu tenho? Qual a quantidade de matéria orgânica que esse solo tem? É um matossolo? É um argissolo? É um cambissolo? Como é que está a quantidade de CTC? Como é que está a quantidade de argila? A partir daí você começa a montar as suas estratégias junto com a sua análise de solo. Você conhece o seu solo, faz uma análise dele e começa a montar as suas estratégias. Com a análise de solo, você já começa a fazer o que custo que você vai fazer, quanto de custo você vai ter para conseguir isso. E aí você começa com isso ali, já imaginar a fertilidade que esse solo tem e mais o que você vai ter que agregar a esse solo para aumentar a fertilidade dele a ponto de produzir. Entenda uma coisa também que a gente costuma ver muito: o produtor só quer dar aquilo daquele momento que a planta precisa. Pare de pensar assim. Você não está produzindo alface, que daqui a 25 dias tu vai colher e não vai ter alface mais. Ou você não está mexendo, por exemplo, com um tomate, que você vai ficar ali 3 meses, e depois vai demorar um ano você ter de novo. Entenda que todo ano você vai estar com essa planta ali, que é uma planta praticamente perene, uma planta perene. Então você tem que fazer caixa, aumentar a fertilidade dessa planta. Não dê sempre preferência, como eu vejo muita gente falando, a calcário, com PRNT muito alto. Mas por quê, Maciel? Bom, imagina que seu PRNT é 100, ele reage ali nos seus 30, 45 dias.
Tá, mas e depois? Não vai precisar mais de cálcio? Não vai precisar mais de alumínio? Claro que vai. Faça o seguinte, aplique um pouco desse calcário com PRNT ali de 100, 90, beleza. Mas aplique também um outro calcário com PRNT, talvez com uma agrometria um pouco mais grosseira, para você poder deixar esse calcário e reagir ao longo do tempo. Parcele, pelo amor de Deus, o calcário também. Vamos falar daqui a pouco sobre isso, fazer cálculo de calcário. Cara, se você não aprender a fazer um cálculo de cálculo, de quantidade, de necessidade de calagem, a gente, os treinamentos que a gente dá, por exemplo, na Imatel, o pessoal sai com 30 segundos consegue fazer. Tá? Garanto que até você vai conseguir aprender a fazer aqui. 30 segundos vai conseguir recomendar para sua própria quantidade de calcário. Eu estou falando, vamos tentar fazer aqui o possível, vocês poderem aprender o máximo que a gente puder fazer para vocês aqui. Tá bom? E aí, você conhecendo esse material de origem, você vai o quê? Desenhar para a tua planta. Aí, não, é minha planta, ela cabe aqui.